Diretão Talk Show. Beleza, então. Ela está representando o seu Raimundo. A cartela saiu no nome do seu Raimundo. Ela é a Sebastiana, estava em Picos. Veio só para receber. Ela ganhou duas Yamaha, 125 Factor e mais um kit lá. Geladeira, fogão, máquina de lavar, TV 40 polegadas, sanduicheira, espremedor de fruta, ventilador. Olha, são 10 itens do kit lá. Todo mundo quer saber o que é que você vai fazer com o kit lá. Vou usá-lo. Você vai usar, né? Tudo novo. Você não vai vender, não vai desfazer? Não, tudo novo, vou usar tudinho. Mas essa vida de você, de Picos e Parnaíba, vai ficar aqui o kit lá ou vai levar? Eu moro aqui em Parnaíba, é porque minha filha mora lá em Picos e aí eu fui lá só passear. Mas fica aqui comigo, é na nossa casa que fica. Então, Sebastião, dá um recado para quem ainda não comprou, acreditar que é um produto transparente, é o mesmo Parnaíba Show de Prêmios, para o pessoal de casa comprar e acreditar, porque a sorte pode mudar, o M para multiplicar e mudar a vida. Então, pessoal, é acreditar, comprar, que é verdade, e aí acreditar também em Deus, agradecer a Deus, que tudo dá certo. Faz o M para multiplicar e mudar a sua vida. É na Igarassu, a partir das 4 horas. E olha, não perca essa grande extração. Duas XTZ, duas Topa Tudo, 150 cilindradas, agora neste domingo. Compre já sua cartela aqui na Caramuru com a Hélida, compre com a Silvia, compre com a Nayara. É mega show de... Mega Show, show de prêmios, a maneira mais fácil de você ganhar. Mega Show, show de prêmios, compre sua cartela, boa sorte, vamos ganhar. A sorte é quem acredita nela, compre a sua cartela por apenas R$7. 5 prêmios toda semana, aqui você tem mais...